É o pretão, tolado. Comecei a não passar aí, rachava aqui pra caralho dele. Olha, agora lascou. Ah, meu Deus, agora lascou, pô. Ó, passou melhor do que todo mundo. Ah, rapaz, correu. Aí. Não, tá mexendo barro. É. Ele não vai escascar aí, não? Esse pode dar um cangaleitão, né? Vixe Maria, suba aí não, gente. Barriga aí é lisa, tá vendo? Suba aí não. Canga 2, né?